Olá pessoal, estamos chegando lá, bom dia para vocês, sabadão, hoje 15 de abril de 2023 Nós vamos aqui para a matéria, Lula foi para os Emirados Árabes, saiu da China e foi direto para os Emirados Bom, mas antes vamos aos comentários, ver o que o pessoal está comentando aqui nos bastidores para gente entrar na matéria Alex Rocha, um bom dia, sabadão, mas a lacração dos Estados Unidos não fizeram o L, agora não podem reclamar O pingunço não vale nada é meu amigo, só que nessa daqui tem que reclamar sim Porque se não reclamar, nós é quem toma no onde o sol não bate Essa não dá para deixar passar não Fizeram o L e a gente tem que aproveitar que eles estão querendo desfazer o L E ajudá-los a desfazer o L Porque nessa questão aqui, nós é quem se ferra E se ferra bonitinho Urgente, fala de Lula contra o dólar causa tensão nos Estados Unidos Marquei o comentário aqui, tá valendo meu amigo Embora, gente Após viagem à China, Lula chega aos Emirados Árabes. O que ele foi fazer lá, hein, gente? Bom, se você não é inscrito no canal, se inscreve agora mesmo, ativa o sininho das notificações, marca aí a opção receber todos os vídeos, comente, compartilhe e deixe o seu like. Na descrição você vai encontrar Chave Pix e eu convido você a ser um patrocinador aí do nosso canal, a ajudar o nosso trabalho. Seja aí um apoiador. Lembrando que sábado, todos os sábados, e hoje é sábado, hein? Todos os sábados, às 20 horas e 30 minutinhos, nós temos a nossa live. E na nossa live tem aquele grande diferencial. O seu comentário é lido aqui. Comentou no chat, a gente lê a sua opinião aqui, é debatida. Vem pra cá. No final da descrição, você vai encontrar o link de convite para o Telegram. No Telegram você tem aí acesso a todas as matérias em primeira mão. Bom, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva. O PT chegou na manhã deste sábado 15 A Abu Dhabi, capital dos Emirados Árabes Unidos O mandatário irá se reunir com o presidente Emir de Abu Dhabi Mohamed Bin Está Zal... tá nome difícil, pai Mohamed Bin Zal... hum. Enfim, vocês entenderam Lula deve retornar ao Brasil no domingo 16 É a segunda vez que o presidente visita o país a primeira foi em dezembro de 2003, durante o primeiro mandato presidencial. Eu acho muito estranho, né? Principalmente depois que Bolsonaro teve grande relevância ali né, nos Emirados Árabes. Lula, depois de mais de 20 anos, resolveu querer passar lá de novo. No encontro, eles devem tratar de acordos comerciais, investimentos bilaterais e meio ambiente. Né? Uh, cadê aqui? A Comitiva Brasileira é, composto, é composta por representantes de 30 empresas. Eu acho bonitinho que quando o Bolsonaro viajava, a imprensa ficava no pé. Não, porque fulano foi. Vamos ao STF. Para o Bolsonaro dar explicação quanto foi que gastou, quem pagou. Agora nós temos mais de 30 camaradas viajando e o silêncio da imprensa. Ó, a Comitiva Brasileira é composta por representantes de 30 empresas de diversos setores como mineração e carne, informou a agência Brasil nas redes sociais. Uh, Lula divulgou vídeos das chegadas aos Emirados Árabes em 2022. O comércio bilateral movimentou 5,7 bilhões de dólares, alta de 74% na comparação ao volume do ano anterior. Né? Quer dizer, Bolsonaro, né? 74% alta. Vamos ver com o Lula como é que vai ser, né? Os produtos agropecuários brasileiros respondem por quase 60% das exportações aos Emirados Árabes Unidos. Carne, bovina e de frango estão entre os itens mais vendidos aos árabes. O Brasil é o maior exportador mundial de carne de frango produzida conforme os preceitos e tradições do islamismo. Além do fluxo comercial, os Emirados Árabes Unidos são os maiores investidores do. O Oriente Médio no mercado brasileiro, na ordem de 10 bilhões de dólares. Em relação à pauta do meio ambiente, o país árabe tem investido em energias renováveis e no compromisso de zerar emissões líquidas de gases de efeito estufa até 2050, em consonância com estratégia adotada pela gestão do presidente Lula. O país irá sediar a 28 sessão da Conferência das Partes da Convenção Quadro das Nações Unidas sobre Mudança do Clima, COP28. Será que Lula vai ser convidado dessa vez? Não vai, não vai de penetra igual foi no Egito? Né? Bom, tá aí a matéria, né? Vamos aguardar para ver o que vai vir daí. Comentários para gente finalizar. Deixa eu ver. Alex Rocha, meu amigo, comentou aqui: leite apoiando a direita, trairagem à vista, né? Pode ser o novo, ele pode assumir o lugar do calça apertada, né? Eduardo Leite se rende à direita e declara parceria com Tarcísio e Romeu Zema. Isso aí é orelha em pé. Né? Ficar de olho nisso aí. Alex Rocha, novamente, estamos num Titanic, uh, estamos num Titanic chamado Brasil que está afundando há 100 dias. Toda vez que ele dá, bate palmas com o naufrágio em curso e com a eminente tragédia. Pois é. Emissoras receberam mais de 30 milhões para divulgar campanha dos 100 dias do governo Lula. Quantas picanhas não dava para comprar com esses 30 milhões, hein? Rosa Maria Santa. Ela comentou: infelizmente dá tristeza de ver que não tem uma emissora que fale a verdade. São todas vendidas. Só querem dinheiro no bolso. Por isso não assisto mais TV aberta. Somos dois, então. Da Nojo. Então somos dois rosa. Emissoras receberam mais de 30 milhões para divulgar em campanha dos 100 dias do governo Lula. Tá aí, gente. Daqui a pouco mais informações. Fui!